Houve mais 5 eventos depois de Meridian. 11 colônias. Isso precisa ser detido, já. Warden confirmou a teoria da Halsey. Cortana está ativando os Guardians. Mas esse não. Não agora. Zonion. Um local religioso pré-Covenant em San Helios. Tem um Guardian no planeta dos Elites? Com uma equipe em solo, podemos acessar o Guardian. San Helios está fora. Os chefes não querem se meter na Guerra do Árbitro. Isso é porque eles não ouviram minha grande ideia. Esse barulho é um padrão numérico codificado. Fases quânticas em pares. Coordenadas Sleep Space de um mapa Forerunner. Se a equipe do Loki usar as coordenadas registradas em Meridian, o Guardian iria onde Cortana levou o Master Chief. Tom, podemos deter isso. Isso significa ir a San Helios. Eu cuido de tudo. Tem mais um. O que a Cortana quer, Chief? Por que trouxe a gente aqui? Vamos lá. E nenhuma banda, nenhuma transmissão. Então a gente está longe. Fomos trazidos aqui por um motivo. Investiguem. Console acendeu quando cheguei. O que foi isso? Veio do console. Já faz quantos anos que a gente usou esse sinal? Cortana. Cortana, você me ouve? Sem resposta. Que lugar é esse? Planeta Forerunner? Fora isso, quem sabe? Não sei. Mas a Cortana nos trouxe aqui. Ela está em algum lugar. Chief, o Meridian. Teve muita destruição. De um civis. Eu sei. Talvez ela não soubesse. E se soubesse? Vamos descobrir quando a encontrarmos. Esse lugar é incrível. Me dá arrepios. As análises biológicas eram diferentes de tudo já registrado. Tem uma formalidade e precisão. Parece artificial, mas ainda orgânico. A doutora Halsey já teria começado a colher amostras. Provavelmente ela já teria descoberto as coordenadas exatas desse planeta. Acessar o console ativou aquela estrutura grande. Considerando o sinal, acham que ele está ali? Pode ser. Parece um Elite. Por que os Covenants estão aqui? Prepare-se, equipe azul. Tudo limpo. Por que tem Covenants aqui? Parecem confusos. Não devem estar aqui há muito tempo.
punição. Eles viram na minha cabeça que eu duvidava. Eu nunca devia ter duvidado. Pegando uma arma nova. Atirando. Curiosa. Eu nunca trabalhei com uma IA antes. Pelo menos não como você e a Cortana. Como é ter a voz dela na sua cabeça o tempo todo? É algo único. Pode explicar melhor? Não. Inimigos. Aqui. Parecem confusos. Não devem estar aqui há muito tempo. Inimigos, prepare-se. Eu pego leve se você se render agora. Prova saiu. Tô curiosa. Eu nunca trabalhei com uma IA antes. Pelo menos não como você e a Cortana. Como é ter a voz dela na sua cabeça o tempo todo? É algo único. Pode explicar melhor? Não. Separado do resto do meu esquadrão. Fomos puxados da patrulha em torno de Oban e caímos. Onde quer que aqui seja. Tá cheio de covis também. E isso não é bom. Já vamos entrar? Não! Escuta, tá na frente! O demônio!
Uma instalação com runner. Os Covenants parecem a chave deles. Passem por eles. Estou preso. Alguém me ajude. A trilha tem um escudo. Área limpa. Vamos. Parece que alguém queria o Covenant fora. Não a gente. Supondo que a Cortana esteja nesse planeta, como ela chegou aqui? A nave do Didactico é puxada no Sleep Space. Podia ter ido para qualquer lugar. Ativar o console? Com certeza é o que parece. Mais atividade na estrutura, Kat. Chief, o que vai acontecer com aquele prédio quando usarmos os consoles? Eu não sei. Pena que os Forerunners não botaram. Se esse sinal for da Cortana, está levando a gente os consoles. Eu não tenho sido guia tão confiável ultimamente. Continue. Vamos descobrir o que está acontecendo. Chegando com eles? Parece que sim. Qualquer nave presa no Sleep Space seria puxada. Ponte de luz ativada. Estão nos levando a algum lugar. Chief. Olha. Quem fez isso?
Identifique-se. Eu sou Warden Eterno. Sou o defensor de Cortana. Ela me chamou. E você veio correndo. Ela sabe seu nome. Quem você foi antes de se tornar 117? Não acha estranho a sua companheira confiável esconder tanto de você? Me leve até Cortana. Ainda não. Vem, vamos conversar mais. Tomando dano do Soldier. Confiança mútua é uma tolice inocente. Mas isso ofusca a verdadeira promessa de Cortana. Onde ela está? Sofrimento inevitável da sua traição e matá-lo. O mental da responsabilidade pertence a Cortana e às outras criações. Eu devo garantir que nunca esteja ao seu alcance. Vamos lá, linda. Seu tempo passou, servo guerreiro. A sua batalha acabou. Jogando uma. Ah.
eles lutam por um mundo já perdido. Estou levando dano! Estou preso. Preciso de ajuda. Foi destruída. Depois que vi John pela última vez, fui puxada pelo Deep Space. Foi onde tive acesso ao domínio. Um sistema Forerunner que abrange a galáxia conhecida. Como você está ativa? A Rampancy... Entrar no domínio, o contato com esse lugar, me curou. É como a água da vida para Ilhas. Como te achamos? Acessando o portal. O prédio grande fazendo um show de luzes. Vocês já ativaram a maior parte da sequência, como eu esperava. Só falta uma. Ok, pronto. Último ponto de ativação. Linda, cuidado com seus tiros! Cortana, por que o Warden quer se proteger de mim? É mais fácil pessoalmente. Entendi. A cura da Rampancy significa que esses portos são imortais. Essa vida útil
podem resistir à ajuda. E teme que você seja um deles. Parece ótimo. Não sei por que esperam resistência. Tydex deixou claro que o manto da responsabilidade era paz imperial. Saia da linha e solta. Não é assim, John. Explico melhor quando te vi. Trilhas até o outro lado. Vamos lá, equipe azul. Os controles desses feitos bem intuitivos. Como um sistema Forerunner. Você vai dar um jeito. Cuidado com as torretas. Sistema travado. Não consigo me mexer. Estou presa. Preciso de ajuda. Tô travada. Não consigo me... Muito bem. Você começou a pegar o jeito. Controlamos mais de um veículo inimigo na nossa época. Preciso de assistência.
Tudo pronto, Frederick. Obrigado. Vou usar uma arma de ferro. Lá está. O portal do domínio foi. Vocês são os primeiros seres vivos aqui. E já é uma família. Admito que, depois de cair aqui, não pensei que te veria de novo. Estou aqui. Carregando, comandante. Vamos ver se a Halsey aprende a falar em guarda. Vou dar um briefing quando chegarmos a San Helios. Te vejo no planeta. Então você fez um dossiê de alvo sobre o árbitro no Oni? Há 6 anos. O que quer dizer? Você recomendou assassiná-lo. Depois que ele matou milhões dos nossos. Por que não matou? As coisas mudaram. Está em combate agora. Vamos levá-los até ele. Locke, o planeta está em guerra civil. Se der, tudo errado. Eu entendo, senhor. Essa não é a minha primeira missão secreta. Boa sorte.
árbitro uniu as fortalezas e formou uma nova aliança, as espadas de San Helios. Com as vitórias do árbitro e a morte de Jun M. Dama, o restante do Covenant se desespera. Começaram o ataque nas terras de Vadam e o alvo específico é o árbitro. E a localização do árbitro? O árbitro está nas câmaras do Conselho Antigo. Vitória ao clã e à família Spartans! Maqui desligando. Que são aqueles prédios ali? Sunayon. É onde o Guardian está localizado. Precisamos de reforços para chegar perto. Precisamos das espadas de San Helios. Ou seja, do árbitro. Tô impressionada. Tem mulheres nas fileiras do árbitro. Tradicionalmente, a guerra tem sido coisa de homem em San Helios. Achei uma espada aqui. Parece antiga. A força vem ao se conhecer a fraqueza. A força vem ao se reconhecer a fraqueza. Atirando. Forças Covenants ali. Spirit, chegando! Legal eles darem boas-vindas. Falem com as armas, Osiris. Quase limpo, continuem! Cuidado com a torreta! Podemos flanquear! Thank you.
Palavras são mais poderosas antes de... Você não vai se livrar tão fácil, Buck. Estou pronto para outra, obrigado. Perdemos o Locke. Fiquem juntos. Palavras são mais poderosas antes de desembainhar espadas. Locke, cuidado! Palavras são mais poderosas antes de desembainhar espadas. Trilha no penhasco aqui. Tem corpos ali. Espadas de Sanhelios. Acho que pegaram eles de surpresa. Shinse Remau. Shinse Utehade. O árbitro é um aliado. Então foram nossos irmãos que morreram aqui. Concordo. Hora da vingança. Granada saindo.
Não faça isso de novo! Vale a pena tentar. Granada saindo! Ruínas desabadas. Cuidado onde pisa. Atiradores naquele cume. Fiquem protegidos até entrarem no alcance. Presta atenção, Locke. Vamos lá. Opa! Veio! Você é mais inteligente do que isso! Em frente, Osiris. Rampa à direita. Agradeço a sua ajuda. Os sistemas falharam. Obrigado, Sparta. Super aquecido aqui. Atirando no Elite. Pronto, um DMR. Atirando! Trocando a minha arma. Atacei ele! Subindo a rampa à esquerda! Dividam seus íris. Pode ir, Kirsten, Billy.
Atirando naquele grunt. Preciso de ajuda! Socorro! Preciso... Alvo abatido. Sim, é o caminho que vocês procuram. Continuem. Preciso de ajuda. Estou atirando com tudo pronto, tá lá. Vai pagar pelos seus filhos. Pronto, voltei. Obrigado. Tudo limpo. O Covenant fala como se já tivesse derrotado o árbitro. Sem o árbitro, vai ser complicado chegar ao Guardian em Sunion. Munição, Osiris. São ruínas Sanhili pré-Covenant. Já era história antiga, antes da humanidade construir as pirâmides. Covenant chegando. Acham normalmente, talvez não percebam. Os Covens acham que ganham essa. Se matarem o árbitro, vão ganhar mesmo. Aquele prédio está detonado. As câmaras do Conselho Antigo. Maki disse que o árbitro está lá. Do árbitro não vão me ver.
O Explorador. O futuro do Covenant depende dos antigos segredos Forerunners. É o que Ju M'Tama falou, então vou procurá-los. Sei que tem uns lugares velhos por aqui. Vou investigar à noite. Assim, as forças do árbitro não vão me ver. Presta atenção na mira, Spartan. Vem agora, Loki. Cuidado. Me fiquei inativo. Preciso de ajuda. Vamos lá, Loki. Eu sou seu aliado, Loki. Tô preso. Me ajudem. Os sistemas falharam. Socorro. Tô pronto pra outra. Vamos lá, Veio. Fica calma, Tanaka. Tanaka, cuidado! Vamos acabar logo com isso, Grunt. Peguei um Grunt. Matem o capitão na zona de pouso. Chega de brincadeira, Tanaka. Obrigada, Spartan. Spirit chegando. Hunters! Limpem a área, Osiris. Chegando à sua posição. Não atirem! Cuidado! Aliado chegando! A sua comandante Palmer achou que isso seria útil. Gosto do jeito que ela pensa. Reforços Covenants indo para as câmaras do Conselho Antigo. O tempo tá acabando, Spartans! Vamos abrir caminho pro ar. Prontos para a extração. Vou esperar seu sinal. Voltem, Osiris! Montado e pronto para ir. Osiris, vamos ganhar a confiança e gratidão eterna do árbitro. Covenant, venham, Osiris.
À esquerda! Flanqueando à direita, nas estátuas. Dr. Locke, a frota Covenant está se aproximando das câmaras do Conselho Antigo. Espere, Maqui. Vamos chegar ao árbitro em breve. Abriu de fogo! Vamos lá! Chegando, rápido. Se ainda resta uma espada de San Helios, é o árbitro. As tropas do árbitro estão nas câmaras do conselho. Cápsulas de inserção. Avancem, Osiris.
dentro. Corram! O Buck morreu! Spartan Jameson Locke, o NSC. O Capitão Lesk manda saudações e agradece sua cooperação. Oni, fora das sombras. Os espiões se anunciam agora, agente Locke. Sou um Spartan, senhor. Sei quem você é. Era um agente quando se voluntariou a me executar. Salvei sua vida hoje. E agora você caça outro Spartan. O maior do seu clã. Que caça! Nunca vai nos achar. É Cortana. Ela tocou todo o dispositivo de rede. Sabe que Guardian está aqui. Locke, essa coisa é a última chance. Vocês têm poder de fogo para nos colocar lá. Snyder é a última fortaleza do Covenant em Zanhelius. Só vamos avançar com a vitória garantida. Doutora, vamos agir na próxima hora. Deixe seu plano pronto. Abaixem as armas, Osiris. Somos convidados. Locke, eu preparei um briefing. Mas considerando os poderes da Cortana, não quero discutir isso num canal aberto. Sim, doutora. Estamos indo. Quando me juntei às espadas de Zanhelius, permaneci leal a Joendama. Hoje, tive a chance de matar o herege.
O falso árbitro. Ele estava preparando sua armadura. Minha mão tocou a arma e vi a marca queimando no seu peito. Ele possui a marca e naquele momento eu senti vergonha. Nossos olhares cruzaram e eu desviei. É estranho. Talvez ele seja melhor. Aqui, Osiris. Localizei um jeito de ativar o Guardian. Tenho um trabalho para vocês. Informações? Osiris, já falaram com a Halsey? Desculpe, sabia que esqueci alguma coisa. Osiris, já falaram com a Halsey? Desculpe, sabia que esqueci alguma coisa. Thank you.
Osiris, já falaram com a Halsey? Osiris, já falaram com a Halsey? Esse é um Constructor, uma ferramenta Forerunner que uso para interagir com o Guardian. Constructors eram instalações Forerunners ubíquas. Aqui está cheio de estações de apoio para o Guardian de San Helios. Palmer tem as coordenadas de uma das estações. É fácil achar um Constructor lá. Zero, Osiris. Tudo pronto, comandante. Ok, vamos. Toda Halsey está numa instalação Forerunner ao norte, mas os Golves têm um Kraken no caminho. O grupo do árbitro vai atacá-lo pelo ar e vocês vão dar apoio em solo. Quando chegarem ao ponto de encontro, o árbitro vai liberar. Sim, comandante. Ligando vocês na...